Sim, foi uma partida muito difícil, mas nós também tivemos chances de sair com a vitória, tivemos chances de fazer o gol. Aí, numa jogada ali, a juíza marcou o pênalti, onde na nossa visão não foi, mas isso é coisa do futebol. E a gente sabe que não tem nada acabado ainda e vamos em busca dos 3 pontos para classificar. Achei que o nosso time teve várias chances de ampliar o placar, de sair com a vitória, mas num pênalti ali duvidoso, pela nossa visão, e tomamos o gol. Mas a gente tem que levantar a cabeça que ainda não está nada acabado. É, um jogo bem complicado, né? Nós sabíamos que a equipe do Vitória é uma equipe forte fisicamente, usando bastante os extremos do campo, com velocidade. E eu acredito que foi um jogo bem disputado, né? Não como nós queríamos em relação às ações que nós tínhamos feito contra a equipe do Cruzeiro, né? Hoje pecamos em alguns momentos do jogo, né? E o futebol são feitos de detalhes. Uma equipe que saiu atrás do placar, conseguiu reverter, né, achando logo o gol de empate. E uma jogada muito bem trabalhada que a gente tinha combinado. Voltamos para o segundo tempo, tivemos 2 chances reais de gol, não fizemos. E no finalzinho sofremos aí um castigo com a penalidade, que na minha ver não aconteceu. Mas é seguir em frente, temos um jogo importante no domingo e a gente acredita que a gente possa reverter a situação ganhando o jogo e garantindo a classificação.